Pessoal, deu um probleminha aqui no vídeo, na gravação, mas estamos de volta aí, ó, para mostrar para vocês uma desencanação ali dos banheiros, que vai com a fossa ali por trás de casa. Vou mostrar a fossa aqui que eu fiz. Esses canos é isolados, né? Funciona, escorre só a água do banheiro, né? Mas a fossa mesmo era aqui, ó, antigamente, ó, tá vendo essa rachadura aqui, ó, foi entupida ela porque ela encheu, ela transbordou. Ó, mas foi aterrada, bem aterrada. Tô aqui em cima, mas não tem risco não aqui mais. Eu já aterrei. Aí fiz essa outra aqui, ó. Essa aqui tem 2 metros de fundura. Ela é uma fossa muito grande, muito larga. Aí fiz com 2 metros. Fiz toda de bloco. Aí cheguei em cima, na borda. Usei esses blocos para servir o que? De esborro para o concreto, né? Usei um arame de cerca. Montei arame aqui, mas, ó, ando em cima dela tranquilo, tranquilo, ó. Pode botar peso aqui em cima, pode botar peso sem medo, andar tranquilo. Tem muito ferro aí misturado, ó. Tem até ligado até ponta de ferro descoberto, ó. Vou para cima dela de novo mostrar, ó. Arame, tá vendo, ó? Arame de cerca, arame velho, entrancei tudo aqui de arame. Tem mais aqui, ó, ó. Todo canto, ó, cheio de arame, que o concreto não deu para cobrir tudo. Já fiz esse esquema aqui, fiz a encanação, vem de 2 banheiros, é 2 banheiros, um nessa janelinha de comungó aqui e o outro ali, ó, reto com aquele cano, que são 2 quartos aqui, dividido a empena, né, a cumieira, um banheiro de um lado e um banheiro do outro. E reboco aí, de qualidade, galera. Se eu fizer um reboco, uma desempoladeira de plástico, bem alisadinho, é coisa extra, viu? No reboco, particularmente, assim, quero dizer que eu sou melhor do que ninguém, mas eu não perco para nenhum pedreiro, não. Parte de reboco, eu não perco para pedreiro nenhum. Que eu quero fazer desse jeito, só com a desempoladeira de madeira, né? Ó. Aí é, tem que ser bom, né? Fazer isso aqui ligeiro, cedo, cedo. E a trovoada tá se aproximando, o trovão já tá querendo chegar. E ali a focinha, que é o pé de safroa, que eu mostrei em outros vídeos anteriores. Mas não usa não, que é muito perto da fossa. Ninguém faz nada não com ele. Aí é só botar. Ele bota e cai aí mesmo. Mas ninguém quer derrubar o bichinho. Porque isso aí é raridade. Por aqui, para encontrar outro pé desse, é muito, muito difícil. Se tiver, mas eu não tenho conhecimento não. Eu não tenho outro pé desse bicho aqui. Fora esse. Na nossa região todinha, eu não sei. Olha como tá a trovoada, pessoal, se formando, ó. Vem da pesada, viu? E hoje para amanhã ela vem. É isso aí, galera. Mais um vídeo aí mostrando mais uma pequena parcelazinha do meu trabalho, do que eu sei fazer, né? E espero que vocês tenham gostado aí. Acompanha aí. E isso aí é um mínimo, coisa mínima para mim. Negócio de reboco, assentar tijolo. Isso aí é coisinha. Isso aí é um detalhezinho mínimo do que eu sei fazer. Só não pratico porque às vezes falta oportunidade, né? Ninguém vai chamar. Eu nunca digo que sou pedreiro também, aí ninguém chama. Mas de tudo na construção eu sei fazer. Parte de pedreiro, tirando a parte elétrica, parte de pedreiro eu faço de tudo um pouco, viu? E bem feito. Só faço caprichado. Vocês podem ver aí um reboco grosseiro que alguém ia fazer desse jeito, né? Tem que ser bom, né? Tem que ser bom. Quem não tem armanha não entra não. Aí, cedo, cedo. Isso aí, pessoal.